Boa noite a todos. A alegria é muito grande em receber cada um de vocês aqui em nossa casa, especialmente aqueles que estão chegando pela primeira vez. Sejam muito bem-vindos. Estamos iniciando mais uma semana de atividades e, excepcionalmente, esta semana temos a grata satisfação de apresentar estudos com o foco orgulho e a humildade, numa semana especial dedicada a Allan Kardec, codificador da doutrina espírita, que nasceu exatamente no dia 3 de outubro de 1804. Então, hoje, comemora-se o aniversário de nascimento do nosso codificador. E a ele nós rogamos, né, todo o entendimento acerca do que temos aprendido com a doutrina espírita, que certamente nos abre caminhos maravilhosos para o entendimento do Evangelho de Jesus, nosso irmão e mestre. Os temas da semana são: examina-te, hoje, no dia de hoje, examina-te, com Samuel Cardoso, falará para nós daqui a pouquinho. Em seguida, amanhã, terça-feira, dia 4, suportar com paciência, palestra da Lenice Alves. No dia 5, quarta-feira, em torno da humildade, com Ellerson Santos. No dia 6, quinta-feira, nós teremos o Afonso Chagas, falando o tempo de hoje. E no dia 7, na sexta-feira, humildade com a Joselma Coelho. Todas essas palestras iniciam-se às 20 horas. Ok? Nós, antes de fazermos a prece, queremos agradecer, né, ao Elmo e ao Alex, que nos presentearam aí com o início musical na tarefa de hoje. Nós vamos fazer a prece inicial e, em seguida, vamos chamar o nosso presidente da casa, o senhor Humberto, para fazer a abertura oficial da semana de Allan Kardec. Senhor, é com grande alegria que aqui estamos para ouvir do mais alto as tuas bênçãos,
de tal forma que conforte os nossos corações e as nossas mentes, para que no transcorrer do dia a dia, na relação com os nossos irmãos em humanidade, tenhamos a felicidade de colocar em prática tudo aquilo que nos tem ensinado através da doutrina dos Espíritos e do Teu Evangelho. Que possamos, Senhor, guardar em nós a paciência, a tolerância, a compreensão, o perdão e todos os demais ensinamentos que a Tua misericórdia nos tem proporcionado. E que, Senhor, tenhamos a felicidade em Teu nome de, nesta semana especial, conseguirmos traduzir numa plena alegria de todo o coração o agradecimento sincero a esse irmão benfeitor que nos possibilita, pelo seu esforço e dedicação que teve em codificar a doutrina dos Espíritos, que nós possamos dar o devido valor a esta obra que nos engrandece e fortalece em todos os dias da nossa vida. Gratidão, Senhor, pela Tua misericórdia e por esse obreiro que nos engrandeceu a vida. Que assim seja. São Bento, por favor. Boa noite, meus irmãos. É com uma alegria muito grande em nosso coração que nós estamos aqui nesta noite para o início desta semana tão importante, não só para a Casa de Célia, mas como para todo o movimento espírita em todo o mundo. Porque na data de hoje nós comemoramos o aniversário do codificador da doutrina espírita, e Allan Kardec, ele é sempre lembrado em todos os estudos que se realizam em nossa casa e em todas as outras casas, mas na semana em que se comemora o nascimento dele, nós temos aqui na Casa de Célia dedicado uma semana especial. No ano passado e no ano retrasado, elas foram realizadas virtualmente. Mas neste ano nós temos a grata alegria de poder fazê-lo presencialmente e também virtualmente, porque todos os nossos estudos são transmitidos pela TV Célia Xavier. Então, quem não puder participar de todos os estudos durante a semana, poderá acompanhá-los através da TV Célia Xavier, ao vivo ou, eventualmente, se não tiver condições, em qualquer outro dia, porque a gravação está lá disponível. Homenagear Allan Kardec é uma obrigação que todos os espíritas devem fazer, não com o objetivo de endeusá-lo, porque não existe esse tipo de comportamento na nossa doutrina, mas de reverenciar esta alma trabalhadora, incansável, servidora de Jesus, que nasceu no dia 3 de outubro de 1804, logo cedo foi estudar em Verdun, num colégio já famoso na época, dirigido por Pestalozzi, que era um grande pedagogo, né? E logo aos 14 anos, salvo engano, ele já começou a participar ajudando os seus professores na orientação dos seus alunos. Quando foi para Paris, com 19 anos de idade, fundou uma escola, se dedicou ao magistério até os 50 anos de idade, fundou algumas escolas, foi um grande professor, escreveu diversos livros usados
para o ensino na França naquela ocasião, inclusive na Universidade de Sorbonne. Né? Então, foi um grande pesquisador, um grande trabalhador, que teve os primeiros contatos com a doutrina espírita quando tinha 50 anos. E, através das mesas girantes, ele percebeu que ali havia alguma coisa de especial. Uma manifestação que tinha princípios inteligentes. E ele resolveu pesquisar. Aceitou a missão com toda a dedicação, trabalhou incansavelmente, até a hora da sua desencarnação, no dia 31 de março de 1869, e produziu uma obra extraordinária. Imaginem, meus irmãos, naquele tempo não tinha luz elétrica, não tinha computador, ele escrevia naquelas canetas de tinta, produziu uma obra monumental, talvez uma das mais importantes obras que a humanidade recebeu depois do Evangelho de Jesus, codificando a doutrina espírita. E nós temos tido, assim, de uma maneira geral, a informação de que o importante são as obras básicas, que constituem no Pentateuco, mas tem muita coisa, o que é o Espiritismo, o Principiante Espírita, a Viagem de 1862, e outra coisa, a Revista Espírita, que ele fundou no dia, em 1º de janeiro de 1858, e produziu mensalmente até a sua desencarnação, né? Uma obra assim, fundamental. Não sei se vocês observaram, no início do nosso estudo, foi apresentado que estão sendo realizados cursos da doutrina aqui na nossa casa, virtualmente, todos eles. E existe um curso, o estudo da doutrina espírita. Para vocês terem uma ideia, já existem mais de 150 pessoas inscritas nesse curso, e nós vamos estudar a Revista Espírita desde o primeiro exemplar, em janeiro de 1858, até o último exemplar, que, salvo engano, saiu em junho de 1869. Todos eles escritos por Allan Kardec. Então, quem quiser conhecer bem o nosso codificador, não pode deixar de estudar e de ler, de conhecer a Revista Espírita. Então, é este homem extraordinário, é este homem que recebeu esta missão de Jesus diretamente e que a cumpriu com toda a fidelidade e com toda a sua integridade, que nós reverenciamos, repetimos, sem endeusamento, mas é porque é uma necessidade não nos esquecermos dele, porque o Espiritismo, sem Allan Kardec, não é Espiritismo. Que Jesus nos abençoe, que possamos ter o melhor proveito possível desta semana, que certamente será muito rica em ensinamentos. Muito obrigado. Muito obrigado. Bom, então vamos chamar o nosso companheiro Samuel para falar do tema da noite, Examina-te. Boa noite para todos. Que a paz e o amor estejam em nossos corações, hoje e sempre. Quando nós somos chamados em épocas como esta, em que a humanidade desestrutura-se diante das lutas que o mundo vem passando, principalmente na chamada regeneração planetária, na qual o objeto mais importante
desse fenômeno regenerador é o próprio Espírito. Com isso, as estruturas que fundamentavam o apoio ao crescimento da criatura, de alguma forma, perdeu as suas bases funcionais e o homem teve que ser convidado a estar mais perto de si mesmo e a conviver mais intimamente com as pessoas, o que é muito difícil para muitos, porque nós nos identificamos muito com a superficialidade da vida e jogamos com as imagens, as sensações que a realidade material nos favorece, distanciando, de alguma forma, da nossa essência real. E hoje, principalmente, quando o Espírito é convidado a acender a sua própria luz diante da obscuridade que o mundo atravessa, porque somente nos momentos em que a escuridão exterior surge, o homem tem que aprender a acender a própria luz nesse sentido. E acender a própria luz é fundamentar-se em sua natureza real e espiritual. Quando notamos o processo de evolução que até agora estruturou a nossa jornada evolutiva, porque o Espírito estagia num reino humano, e esse reino humano tem um modus operandi, uma estrutura funcional, e nós nos identificamos muito com ela, principalmente estruturada pelo conhecimento. Nós, então, fundamentamos na nossa base de reação através do conhecer. Por exemplo, se eu quero formar em alguma profissão, eu tenho que estudar aquela profissão. Eu tenho que praticar aquela profissão até eu me sentir fundamentado naquilo com segurança. Né? No próprio movimento espírita, nós desenvolvemos uma consciência de nós mesmos através da informação espiritual trazida pelos espíritos e organizada por Allan Kardec, falando principalmente em sua essência, quem nós somos. E na essência da doutrina espírita, quem nós somos, se não espíritos. E se somos espíritos, o próprio livro dos espíritos representa, em outras palavras, o livro de nós mesmos. Porque nós somos o espírito do livro. Só que eu não sei ser espírito. Eu sei pensar ser espírito. Eu sei traduzir a informação na possibilidade de ser espírito. Mas no dia a dia, nós reagimos como seres materiais que pensam ser espírito. E quando a vida nos chega nos convites mais profundos, nós ficamos perdidos. Por quê? Porque nós ainda reagimos com base no conhecimento. Eu fico pensando como Emmanuel falou no livro, como os espíritos orientaram Allan Kardec para ter o comportamento certo. Porque o nosso comportamento ainda não nasce da fonte de inteligência que nós somos. Nasce do campo de acúmulo de informações em que essa inteligência tenta operar de forma consciente. Mas chegamos no ápice desse nível em que nós somos convidados a um caminho diferenciado até então. Porque o processo de saturação evolutiva chegou no seu ápice e o homem vai ter que aprender a descobrir a sua natureza de dentro para fora. E a nossa natureza de dentro para fora, que é a manifestação dessa inteligência em forma de energia, pensamento ou qualquer que seja a sua expressão, ela precisa ser observada de forma decisiva. O título do livro de Emmanuel, Caminho, Verdade e Vida, Examina-te, já denota essa proposta para nós. Né? Ele começa a introdução do capítulo com uma passagem do Evangelho: nada faças por contenda ou por vanglória, mas por humildade. Duas formas de reações humanas: contendas, reagindo sob a sua natureza animalizada, que gosta de brigar, gosta de construir uma conquista em cima de discussões,
Não é isso que está acontecendo muito na atual circunstância da vida? As pessoas não se dividiram, identificando por valores transitórios da vida, jogando suas esperanças na mão de homens para que esses homens possam transformar o mundo, esquecendo que essa transformação não vai vir de fora para dentro. Quem está esperando pessoas transformarem o mundo vai perder seu tempo, porque a transformação terá que nascer do nosso campo interior, na nossa forma de reagir equilibradamente dentro da vida. As soluções da vida não vêm nos poderes transitórios que o mundo apresenta, porque esses poderes até hoje mostram a sua fragilidade em decorrência do nível evolutivo daqueles que se envolvem nesse campo, porque eles nada mais representam aquilo que nós somos. Nós somos frágeis, nós somos espíritos movidos por elementos internos que caracterizam a nossa forma de ser espiritualmente. Quando nós falamos de espírito, e nós temos que examinar que tipo de força é a vanglória, é a projeção do nosso eu destacado por aquilo que fazemos. Por exemplo, eu estou fazendo uma palestra, é denominado quem faz palestra de expositor. Eu me vanglorio pelo que eu faço, eu me sinto importante naquilo que estou procedendo. Não é assim que os homens se sentem bem, gente? Nós não somos, de alguma forma, nos sentimos engrandecidos por aquilo que abraçamos, que é, de alguma forma, um destaque na forma do outro nos enxergar? Quando nós não reagimos de forma mais primitiva. É assim? Aí a proposta do próprio texto evangélico diz assim: haja com humildade. E nós temos um grande desafio, porque os conceitos e as palavras estão muito claras em nós, mas o conteúdo de realidade que essas palavras representam, nós não sabemos. Por exemplo, humildade. O que é humildade? É vestir-se de forma simples? Ou será que tem pessoas que conseguem ser humildes com o esmoto, com o vestido de fino? Será que humildade é algo que nós desconhecemos e temos muitos conceitos? Certamente, a natureza da humildade está relacionada com a natureza do próprio espírito, porque quanto mais eu me identificar com a minha natureza espiritual, mais humilde eu serei. Porque, sendo espírito, os valores transitórios que envolvem o meu ser, eles são secundários. Meu nome, minha profissão, minha estrutura física, o que eu faço ou deixei de fazer. Porque a natureza do ser espiritual, ela é essencial. E nós, hoje, precisamos fundamentar um estudo de maneira diferente, porque tudo está mudando. E nós vamos ter que aprender a desenvolver um estudo do espírito de dentro para fora. E o que é estudar o espírito de dentro para fora? Se não avaliarmos o conteúdo de manifestação criadora que nós expressamos a cada momento. E nós nos identificamos por essas expressões, porque o próprio texto diz vanglória ou, exaltação, não é assim? São características de manifestação do nosso ser. Um espírito de vanglória, qual que é a outra palavra que nós damos significado ao estado de vangloria, de grandeza pessoal? Vaidade, ó. São palavras, num contexto de sensações, porque quantas vezes nós temos sensações que caracterizam essa estrutura chamada vanglória, vaidade? Será que quando eu estou sentindo vaidade, eu olho para a sensação da vaidade? Você acha? Nós temos costume de olhar para nós quando nós estamos tendo raiva, mágoa, inveja, porque se o texto traz em si as marcas que nos caracterizam, a forma de ser na reação do dia a dia. Então, vou pegar uma frase do livro que Emmanuel diz assim: quando praticares alguma ação que ultrapasse o quadro das obrigações diárias, examina os móveis que as determinaram. Em outras palavras, não precisaria nem ser as ações extradiárias. Eu preciso perguntar a mim mesmo quais são as forças que movem minha ação no dia a dia.
Por quê? Eu sou um centro vivo, um centro de vida, fundamentado a partir de mim, relacionando com outros centros de vida, que são vocês, por exemplo. Só que eu não relaciono com vocês como centro de vida, eu relaciono com vocês como seres humanos, porque o ser humano aparece numa condição fisiológica, mas eu não vejo as pessoas como um centro de vida. Um centro, por exemplo, por que é um centro de vida? Eu não crio pensamentos, por exemplo. Eu sou um centro de produção de quê? De pensamentos. Eu produzo emoções? Eu sou um centro de emoções. Está claro isso? Veja bem, o espírito é um centro que é caracterizado por esse centro, e nós precisamos olhar para dentro. Esse centro, por exemplo, movido por energias que o personaliza transitoriamente enquanto essa energia estiver dentro de nós. Por exemplo, se eu estou com raiva, o que meu espírito vira denominado? Se eu estou com raiva, como é que eles vão me chamar? De espírito o quê? Raivoso. Olha só, a raiva, eu sou um centro de vida. Preencho com uma energia de raiva, aí o espírito personaliza. Agora, eu posso sustentá-la. Se eu ficar pensando no fato que me fez raiva, quanto tempo pode durar a minha condição de raiva? Não é o que acontece muitas vezes conosco? Não tem o símbolo evangélico da vaca, do boi, que fica o quê? Rumir. Quantos problemas de natureza interior é ruminância mental? E se tratando de mexer com a nossa intimidade naquilo que nós somos, isso é basicamente sustentável. Se alguém fala assim, você não vale nada, e você não quer ouvir isso, aí você vai para casa. Quantas vezes você vai ouvir essa frase na sua cabeça dita pela pessoa? E olha que a pessoa não está ali mais, não. Ela está na onde, gente? Aonde que essa pessoa está falando com a gente? Já que ela não está no plano físico. Na realidade, ela está em qual realidade? A realidade criada pelo Espírito, chamada projeção online da mente. E agora nós construímos uma projeção online da mente em celular. Porque nós não precisamos agora pensar tanto, não. Basta você mexer com o celular que você vê a mente viva ali. Alguém foi capaz de construir a mente produzida pelos seres de forma de imagem, som e de tudo. Até fake news, que tem muitas, né? Assim, que hoje você não pode mais confiar nem na sua imagem. Eles podem pegar a sua imagem, colocar som e voz com a sua voz e as pessoas acham que é você. E tem muita gente que acredita em coisas que aparecem lá, não é assim? Porque nós não colocamos em xeque as coisas. Eu preciso compreender o que é a natureza espiritual, o que, que o texto está dizendo. Examina quem você é, examina se há humildade. Então, o que, que é humildade? Não tem outra definição maior de humildade que não ser espírito. Ser espírito perde todas as características de identificação própria. Ele usa o nome, ele usa o corpo, ele usa a profissão, não é assim? Mas eu estou falando de forma real, eu não estou falando de forma informativa. Quantas vezes nós tentamos desenvolver de forma informativa, teoricamente, aquilo que está sendo projetado pela informação? Por exemplo, tem livros que dizem assim, e Jesus tinha um olhar profundo e sereno. O que é um olhar profundo e sereno? Como é que a gente vai fazer um olhar profundo e sereno, gente? Ele é assim? É assim, gente? Isso é olhar profundo e sereno? Você vê. Não é assim? Para mim ter um olhar profundo e sereno, eu tenho que ser profundo, que nós também não sabemos o que é isso. Nós somos muito superficial. Não é assim? E eu preciso ter serenidade real. Eu sei o que é serenidade. Eu sei, teoricamente, eu pego o texto de Emmanuel, o texto do André Luiz, o texto do Espírito, texto de psicologia, e fala o que é serenidade. Mas o que é serenidade de verdade? Eu talvez não sei o que é serenidade, mas eu posso pegar uma palavra que parece com serenidade que nós podemos investigar, por exemplo. Tranquilidade. Todo mundo sabe o que é tranquilidade? Teoricamente ou sentidamente? Teoricamente. Agora, sente a tranquilidade. Ou alguém aqui está sem tranquilidade? Vocês conseguem perceber o estado íntimo agora? Então, veja bem, o que é autoconhecimento? Por que, que nós estamos, examina-te, está falando de um processo novo de aprendizado? Por que, que ele é um processo novo de aprendizado? Por quê?
Se eu vou examinar a tranquilidade, eu tenho que olhar para ela e não para os conceitos que os livros a escrevem. Apesar de ter os conceitos que os livros a escrevem. Eu tenho que olhar para a tranquilidade, pegar qualquer conceito e falar assim, ah, esse conceito é verdadeiro. Porque olhando para a tranquilidade, eu consigo entender quem escreveu o conceito. Quantas perturbações nós temos, gente? Perturbação é mais fácil de identificar, não é? Já notou como que as nossas perturbações são claras? E perturbação é o quê? Energia transitória de forma emocional predominando em nós em cada momento. Por isso nós estamos perguntando aqui, qual é o estado íntimo que caracteriza o nosso ser nesse momento? É o que o livro está dizendo? Porque se o texto de Allan Kardec fala da humildade e do orgulho, uma coisa é o texto, outra coisa é a percepção da realidade do que é orgulho e o que é humildade. E muitas vezes o nosso comportamento ele é um comportamento pensado. Eu pego um texto e penso como agir ali. Tem hora que você não sabe nem como é que você faz. Uma vez eu estava na rua com um amigo, uma pessoa caiu no chão passando mal, eu falei, o que, que eu faço? Aí eu tentei lembrar texto espírita para tentar agir. Cheguei atrasado, porque teve gente que foi lá e fez e resolveu. Porque a minha ação ainda ela é fundamentada na onde? No conhecimento. Eu sou uma prática de conhecimento. É o processo evolutivo humano? É. Porque no processo evolutivo humano, tudo que nós fazemos é baseado em conhecimento. Se eu quero fazer cozinha, se eu quero cozinhar, se eu estudar bem a cozinha, eu vou praticar bem, não vou, gente? Não vou colocar em prática o conhecimento? Nós colocamos em prática a doutrina espírita, colocamos em prática a nossa profissão. As pessoas, por exemplo, têm um filho, a mãe e o pai falam assim, nossa, como é que nós vamos fazer? Porque nós precisaríamos de um programinha que fala assim, agora você vai colocar o programinha aqui, como ser pai? Aí você tem que ler livro. Tem até um livro muito bom para as mães, chama o livro do bebê, porque... De tantas mães que já tiveram filhos, os médicos foram escrevendo, escreveram o livro do bebê lá. É assim, ó, e eles escreveram o livro dos espíritos. Uma obra espírita, a descrição das obras espíritas é uma tentativa de nos fazer viver como espírito. Mas como viver como espírito com base na teoria? Se o conteúdo da teoria e o valor de teoria é o que eu sou. Eu sou espírito, gente. A minha natureza espiritual está aqui. Mas nós investigamos a natureza espiritual. Nós não olhamos para a natureza espiritual, porque olhar para a natureza espiritual não vai ser, por exemplo, percebido com os cinco sentidos. Você pode olhar para a pessoa do jeito que você quiser, que você não vai ver espírito nela de jeito nenhum. Você vai ver o comportamento dela, que pode definir que tipo de espírito ela é. Quando você fala da hierarquia espírita, não é caracterizado pela forma e característica da ação daqueles espíritos? Por exemplo, a última classe, a mais inferior lá, ó, espíritos maus. Espíritos primitivos, espíritos... Então, nós estamos falando do quê? É um tipo de comportamento que nós olhamos, muitas vezes, em uns traços em nós. Então, de vez em quando, nós pegamos os traços da última ordem, porque tem hora que você sente uma coisa que você fala assim, se eu deixar sair, você vira o quê, gente? Você vê, vira o cão, não é assim? Não é assim? Eu sou a personificação do diabo de vez em quando. Ou vocês também não são? Porque eu não estou falando do diabo formal, que tem o rostinho vermelhinho, com os tridentes. Não precisa disso, não. Quando você pega um troco, antigamente tinha um troco de ônibus, não é assim? O trocador te dava umas moedinhas. Naquele momento, se alguém tirasse a sua fotografia, você provavelmente entraria no livro dos diabos. Porque a sua afeição iria o quê? Mudar. O comportamento muda. Olha o nosso comportamento quando nós estamos com raiva, gente. Veja bem. Olha o desafio de uma metodologia de aprendizado em que eu tenho que estudar o espírito de dentro para fora. Examina-te. É a proposta em que toda a experiência de fora tem que ser determinada pelas minhas reações emocionais pensantes de dentro. Porque são os conteúdos de criação espiritual. Isso quer dizer que eu tenho que olhar para dentro. Eu tenho que olhar para os fenômenos naturais que nascem de nós, porque ali está a matriz da geratriz espiritual. Mas quem está acostumado a olhar para dentro? Uma pessoa ri de nós, o que, que você tem vontade? De agredi-la. Mas ela é professora. A pessoa está nos facultando uma oportunidade de rompermos com a barreira de identificação
que nos faz ver mal educados, perturbados. Só que eu não estou olhando para mim. Por que que a Terra é uma escola tanto falada pela doutrina espírita? Porque eu ainda não aproveito a experiência humana para me projetar um crescimento pessoal. Eu não faço da vida um objetivo de desenvolvimento pessoal. Esse é o objetivo do examinar. Eu preciso olhar para dentro. Olha o Allan Kardec quando ele escreve a questão 919. Ele pergunta para os espíritos um meio prático para melhorar as nossas condições inferiores. Eu estou traduzindo aqui na minha... Eu não consigo guardar... Eu não sou bom de guardar o texto, né, assim, original, mas eu pego a essência. Qual que é o meio prático para me vencer minhas imperfeições? Aí o Santo Agostinho respondeu, conheça-te a ti mesmo, um belo filósofo já vos disse. Aí o Allan Kardec falou assim, ó, essa frase é muito bonita, essa palavra, então conheça a ti mesmo, ó, é profunda, mas você podia dar uma dica? Porque quantos conceitos tem em cima disso? Quantos conhecimentos nós temos do conheça a ti mesmo? Eu quero uma prática. Aí o Santo Agostinho falou assim, faça como eu fazia na Terra. Chega no final do dia, faz uma avaliação do seu dia, como é que você relacionou com as pessoas, como é que você fez. Quando você lê o texto, ele é grande. Mesmo você fazendo uma tentativa de resumo, é difícil você resumi-lo assim de forma clara e concisa. Eu tentei fazer isso durante 2 anos na minha vida. Eu pegava o texto e falei assim, ó, então eu vou fazer o seguinte, se meu comportamento for contrário ao bem, eu coloco negativo. Ó, eu estou examinando-me. Se o meu comportamento for concernente ao bem, eu coloco positivo. Aí eu comecei a avaliar toda noite. Aí era menos, mais um. No início era 10 menos, 3 mais. No dia de palestra, melhorava um pouquinho, porque eu ficava estudando. Aí não tinha relacionado muito com os outros, ficava preso ao estudo, aí era perfeito. Aí tinha mais. Porque eu estava envolvido na tarefa espírita, no trabalho espírita. Né? Assim, mas se deixasse o dia a dia normal, que dê o espírita. Eu era regido por reações o quê? Comuns. Que nós conhecemos todos nós. Ó. Raiva, mágoa. A gente tem uma lista. E adivinha onde nós herdamos todas essas características de propensão negativa emocional? No reino animal. Na verdade, a maioria das nossas emoções são desenvolvimento animal. Raiva, medo, inveja, comparação, disputa, tudo, ó, até a guerra. A gente acha que quem fez a guerra foi os homens. Entra 2 grupos de leões no espaço entre um grupo e o outro. O que vai acontecer? Eles vão chegar lá assim, ô irmão, vem cá. Né? Você é da minha família, né? Leonina? Vai não, vai ser guerra. Isso quer dizer que nós estamos ainda vivendo quase igual os animais. Nós temos as energias emocionais que nós chamamos de instinto, porque nós temos o termo instinto e não compreendemos o que é instinto. O que é instinto? São energias que comandam a nossa ação de forma cega. Já viu quando nós reagimos com raiva, com mágoa, com inveja, com ciúmes? Tudo isso é um automatismo mental de forma energética. Por isso eu estou dizendo para vocês que quando nós começamos a fazer um trabalho de conhecimento do que é espírito, eu tenho que olhar para a natureza emocional e pensante que determina a minha vida. Isso quer dizer que eu tenho que olhar muito para mim. Eu fiz o trabalho do Santo Agostinho, mas eu tinha um sério problema com o trabalho. Eu tinha raiva de manhã, eu tentava lembrar de tarde, eu tinha um pouquinho de raiva lembrando. Mas eu não conseguia lembrar de certa maneira, da forma viva, quando eu estava com raiva, na hora que aconteceu. Eu preciso adiantar esse método, não posso refletir no final da noite, não. Eu tenho que começar a refletir na hora que está o quê? Acontecendo. Aí eu vi o segundo problema. Porque para mim examinar, eu tenho que olhar para mim, mas uma pessoa que está nos perturbando, para onde que nós olhamos? Eu já tenho uma forma de relacionar comigo negativamente, porque eu não gosto de mim. Eu me avalio fisicamente, eu não me avalio como espírito, eu me avalio com valores que a humanidade me determina e que eu, não estando adequado a ela, gera sofrimento. Não é assim que nós... Se eu chego num lugar e as pessoas já olham para mim, você já fala assim, eu devo estar com algum defeito.
Você não pode, você não fala por que, que as pessoas estão olhando. Nós não sabemos por que, que as pessoas estão olhando. Eu tô nos olhos de você, gente. Mas se eu tenho um preconceito comigo, e se todo mundo começa a olhar para mim, já destaca o quê? Meu defeito. Porque eu me identifico com ele. Olha o que é espírito, gente. A ausência de identificação de valores transitórios da vida. É o que está falando o texto. Não se deixe levar pelos móveis que induzem seu comportamento. Porque eu preciso compreender os móveis que induzem meus comportamentos, porque eles são fundamentados por forças íntimas, como a semente de mostarda, por exemplo. Não foi o Emmanuel que diz o reflexo esboça a emotividade? A emotividade no plasma, a ideia. E a ideia comanda a palavra e a atitude que determina a palavra agora, a palavra e a ação. Ó, palavra e ação são as últimas coisas que nós manifestamos no processo da criação. O que vem antes? Emoção, pensamento, atitude, ó, tudo vem antes. Esses elementos é que nós estamos falando que determina a minha forma de viver. Isso quer dizer que se eu quero saber o que é espírito em mim, eu tenho que saber quais são os ingredientes que marcam o meu processo de criação. Eu tenho que olhar quando uma pessoa ri de mim e eu me sentir constrangido. O que é constrangido? Olha que palavra bonita, constrangido. O que é? É algo que está acontecendo aonde? Dentro, eu tenho que olhar para aquilo e falar assim, ó, por que eu estou sentindo isso? Que característica é essa? Só que nós, muitas vezes, quando eu, igual falei, eu não olhava para as pessoas que estavam, eu não olhava para o processo que estava acontecendo, eu olhava para as a pessoa que ri de nós, a pessoa que olha para nós, a pessoa que diz de nós, e nós olhamos para nós de forma desestrutural. Nós não olhamos para nós como centro. Nós não olhamos para nós como espírito. O objetivo da doutrina espírita é falar quem nós somos. Nós somos de origem espiritual. A natureza do universo, ela é invisível e essencial. Gente. Cada vez mais nós estamos chegando nos pontos da essência. A ciência antigamente falava que a matéria é a base do universo, o átomo. O que é o átomo hoje? É alguma coisa, gente? É um fenômeno transitório da energia. Você vê cientistas falando que o cérebro produz a mente. Como que o cérebro, que é matéria densa, vai produzir energia? Ela pode até ser canal de energia, mas ela produzir energia não, porque ela é a energia o quê? Condensada. Isso quer dizer que nós vamos cada vez mais caminhar para o campo da energia, para o campo da essencialidade, e é lógico que eu posso responder com claramente para vocês, quem nasceu primeiro foi a energia. A matéria é consequência natural da condensação dessa mesma energia. Isso quer dizer que Deus existe, o Espírito existe antes do corpo. Eu não sou o corpo. Eu estou revestido de átomos e partículas que formam tecidos, que formam órgãos e que caracteriza um organismo que nós, conforme nos postamos, achamos bonito. Imagina se nós tivéssemos um óculos de raio-x. O que nós íamos ver, os seres humanos? Imagina todo mundo com óculos de raio-x. O que, é que nós vamos ver, gente? Os esqueletos. Imagina. Ia ter gente, mas meu esqueleto é mais bonito que o seu. Por quê? Essa forma de pensar é uma forma que eu movimento minha identificação pessoal com valores que não são reais. Hã? Isso mesmo, comparação. Por quê? Eu não sei viver sem comparação. Eu não sei olhar sem o que o outro está fazendo. Logicamente que na vida nós só vivemos por causa das relações. Eu relaciono com o ar respirando. Isso me dá vida. Corta a relação com o ar para você ver o que vai acontecer. Você vai morrer. Porque a vida é relação. E os relacionamentos tentam mostrar quem nós somos. A forma de alguém rir de nós está mostrando que, como você se comporta com o riso de alguém. É só isso que está acontecendo. Só que nós não olhamos dessa forma. O que, que o riso se transforma, gente? Quando alguém está rindo de nós, o que, que aquilo se transformou? Por que, que eu quero bater na pessoa? Porque eu sinto como animal. Ó, olha como é que eu ainda sinto emoções animais. Eu sinto como animal porque, para mim, o riso é igual o dente. É igual a unha. A pessoa está me ferindo. Ferindo o quê? Ferindo o meu modo de pensar que eu tenho que ser.
agradável aos outros, aceito aos outros. Ó, eu estou distorcendo a natureza do Espírito, porque o Espírito não é isso. O Espírito é uma essência inteligente. Inteligência essa que tem características múltiplas, inteligência emocional, inteligência afetiva, inteligência espiritual. Quantas inteligências nós trazemos em nós que na sua plenitude retrata a inteligência divina ou a inteligência suprema do universo? Por que que Jesus falava, eu e o Pai somos um? Porque as suas características de forma de viver e de sentir caracterizavam-se a natureza espiritual. Jesus não falava no seu conhecimento com base na informação adquirida, mesmo que ele já adquiriu. Ele falava da própria fonte de inteligência que ele era. Para você ver, né? É isso mesmo, é. Não é que nós partimos todo dia? Hoje nós batemos, hoje nós discutimos como se fosse um tapa. Não é assim, gente? Hã? Você vê, ó, reação o quê? Animal. Nós nos protegemos como reação animal. Por que que Jesus não se defendeu, gente? Porque ele é espírito. O que que vai matar espírito, gente? Alguém vai matar espírito? Não vai, nem vírus, nem coronavírus, nem faca, nada disso mata espírito, não. Olha o desespero na hora de morrer. O que que o Chico está lá no avião? Porque o Emmanuel apareceu com um espírito para ele. Ô Chico, ó, você está vendo? Nós somos espíritos. Você não morre não, meu filho. Mas mesmo assim o Chico não quis ver o espírito e continuou ligado ao quê? Às emoções. Ah, eu vou morrer. Ó, porque vem emoção, gente. Já viu as sensações? Elas mandam. Eu sou subordinado a forças automáticas e energéticas que vão caracterizar a minha evolução espiritual. Por quê? Conforme o que predomina nas minhas reações, você pode dizer assim, se essa pessoa repete esse comportamento todo dia, ela tem uma característica inferior ou superior, gente? Lógico que é inferior. Porque o nosso modo de ser, nós estamos sempre olhando o que os outros estão vestindo, nós estamos olhando, nós estamos sempre comparando com os outros. Para quê, gente? Se eu chegar agora e falar assim, sol, faça-se presente, o que vai acontecer? Gente, eu sou a fonte determinante do universo. Quem que é a fonte determinante do universo? Isso mesmo. Então, ele está me ensinando uma coisa bem útil. Se ele rege o universo a partir dele, eu tenho que reger a minha vida a partir dele. Porque eu tenho que ser a referência da minha vida. Se eu não partir como ponto de referência, como Deus é do universo, para as circunstâncias da vida, os outros vão estar sempre sendo a referência da minha vida. Aí eu perco a naturalidade do meu ser, que é uma referência própria a partir de si. Aí a opinião dos outros não são opiniões, são o quê? Verdades. Uma crítica, ela pode vir. Mas quem falou que a crítica é verdadeira? Se você não mentiu, alguém fala assim, você mentiu. Como é que você vai... Por que você vai se perturbar? Eu vou provar que eu não menti. Para quê? Se ele já está acreditando que eu menti, você vai tentar convencer ele que eu menti. Para quê? É perda de quê? De tempo e energia. Deixa o outro pensar do jeito que ele quiser. Por que que nós nos incomodamos com os outros, gente? Porque nós colocamos os outros como referência da nossa vida. Nós estamos preocupados se nós agradamos, desagradamos. É o que o texto está falando. Eu tenho que examinar a característica que me apresenta no tete a tete das relações. Então, o autoconhecimento é o processo pelo qual nós temos que desenvolver a partir de agora, em que eu tenho que ver aquilo que sai no meu modo de pensar, que sai na minha forma de reagir. E eu tenho que agradecer muitas pessoas que estão do meu lado, que provocam as perturbações que me tiram do estado acomodado de uma falsa tranquilidade. Já notaram, quando nós estamos do jeito que nós estamos aqui agora, não há identificação com o nome, não há identificação com a profissão, nós esquecemos até como é que o nosso corpo é. Olha a natureza simples de você estar consigo mesmo. Ela é tranquila.
ela não tem problema. Porque nada estimulou a minha capacidade de distorcer aquilo que eu sou. Espírito, olha essa natureza a partir dos olhos. Ela é extremamente simples, vazia de valores, no sentido de engrandecimento ou vanglória pessoal. Por que que eu não olho para essa natureza simples do ser? Por que que nós não somos assim no dia a dia? Porque eu não estou acostumado a olhar para dentro. Eu estou acostumado a identificar por valores que dizem quem eu sou. Olha o grande desafio para todos nós numa metodologia de aprendizado de uma doutrina que sempre falou quem é o Espírito e agora nós temos que descobrir. O livro dos Espíritos somos nós. O conteúdo da mensagem espírita somos nós. E eu tenho que começar a estudá-la de forma a compreender a partir de mim aquilo que está sendo dito. Está claro, gente? É fácil? Não, porque nós não estamos acostumados a olhar para nós. Quando eu criei o trabalho, então, a partir da questão 919, eu tinha que criar um hábito de olhar para mim. Aí eu ficava olhando. Marcava 3 minutos e observava a mim mesmo. Como que eu sinto, como que eu penso? Eu estava olhando para a localidade interior. Os pensamentos saindo, a emoção, uma lembrança gera emoção, emoção gera lembrança. Aí você começa a notar que a nossa mente é perturbada. Quantas perturbações nós temos na mente, gente? Fonte de criação só cria o quê? Logicamente, uma mente operativa, quando você está fazendo bem, quando você está cozinhando, quando você está fazendo bem, quem está usando a mente? A mente está usando você ou você que está usando a mente? O problema é quando a mente usa a gente. Imagina, uma pessoa falou mal de mim, aí você lembra daquilo e fica repetindo a fala dele na sua cabeça para virar o quê? Martelação de problema mental. Ó. A pessoa nem está ali, a pessoa nem sei onde que ela está, mas ela existe na minha cabeça criando problema. E meu cérebro, ele é tão automático que uma pessoa falando conosco mentalmente, por uma lembrança, você sente como se fosse verdadeiro. E você produz adrenalina, serotonina ou outras substâncias que caracterizam o estado emocional perturbado de uma lembrança. Isso quer dizer que eu não sei usar o pensamento. Eu não sei usar a voz. Eu não sei usar a minha capacidade criativa. Por que que Jesus era genioso? Porque ele expressava o que ele era espírito. E quanto mais a natureza espiritual do ser predominar sobre a matéria, mais nós iremos caracterizar-nos como espírito, com uma inteligência extraordinária. Mas nós não estamos acostumados a fazer isso, porque nós estamos acomodados a repetir as informações dos outros, mesmo que seja de Jesus. Jesus diz: vós sois deuses, vós sois a luz do mundo, vós sois o sol da terra. O problema é que eu não exploro esse potencial. E não tem jeito, gente. Nós estamos chegando na fase de regeneração. E regenerar é o quê? Voltar a ser espírito. Eu vou abrir mão das minhas características humanas, materiais, emocionais, espirituais, nas condições distorcidas do passado. Nós estamos na época de colocar em xeque a nossa forma de reagir dentro da vida. E eu tenho que olhar para dentro para não reagir com perturbação, ou reagir em desequilíbrio. Está claro, gente? Isso quer dizer que humildade é a capacidade de nós abrirmos mão de toda a identificação distorcida da nossa natureza real. É mais ou menos isso que eu disse para vocês agora, ó, novamente. Olha como nesse instante, se as pessoas não tiverem com alguma perturbação fixa na mente, porque aí gera problema, olha como é que nesse instante nós estamos exatamente no lugar mais próximo de nós. Numa identificação quase completa com a nossa natureza espiritual. Nesse momento, nós somos espíritos sem saber, porque eu não estou acostumado a olhar para o espírito dessa forma. A maioria de nós, nesse momento, se encontra extremamente vinculado a si mesmo. Não existe localidade mais profunda do que essa. Porque o reino dos céus não vem com aparências exteriores. Porque o reino dos céus está dentro de vós. Em outras palavras, dentro de vós, no relacionamento uns com os outros, para saber que tipo de escolha íntima eu
elejo para me caracterizar a minha forma de dizer à vida quem eu sou. Porque se eu responder à vida de forma sábia, equilibrada, eu não entrarei na faixa perturbada dos outros. Mas para isso, eu tenho que olhar para dentro e usar toda a experiência humana para o nosso desenvolvimento interior, dessas extraordinárias qualidades chamadas inteligências espirituais, que todos nós, essencialmente, temos em potencial, mas que precisa ser investigado, estudado, explorado, abrindo mão das emoções perturbadas que caracterizam o nosso passado espiritual, abrindo mão da identificação com a matéria que caracteriza a nossa condição humana de existir, para que eu possa identificar-me cada vez mais com a essência espiritual que está dentro de cada um de nós. Não tem outro caminho. O autoconhecimento é a porta da regeneração. Só através dela nós conseguiremos identificar a nossa real natureza. Examina-te, diz Emmanuel. Muita paz a todos. Bom, nós não temos muito o que dizer depois dessa reflexão, não é mesmo? Vamos, então, manter essa sintonia de entendimento para que no dia a dia a gente consiga, né, nas relações que carregamos aí com os nossos irmãos em humanidade, darmos conta de pôr em prática esse aprendizado da noite de hoje. Só queria fazer uma referência, já que ele citou em algumas passagens do Evangelho, que Jesus disse: vinde a mim todos vós que estáis cansados e aflitos, que eu vos aliviarei. Esse ir até o Cristo traz esse alívio. Como é profundo, né, o ensinamento do Cristo, fará com que a gente tenha esse alívio na convivência do dia a dia, se soubermos colocar em prática esses ensinamentos, a começar pelo examina-te a ti mesmo. Bom, nós vamos interromper. Nós não temos condições de aplicar o passe individual, como antes da pandemia era feito. Nós temos um número elevado de pessoas presentes e não temos os passistas, né, com número suficiente para atender a todos. Nós vamos então fazer a oração e, juntamente com a oração, pedir à espiritualidade pelo passe coletivo. E aí cada um mentaliza, né, o seu amigo espiritual, coloque-se numa posição receptiva para poder receber o passe espiritual.